A Câmara aprova projeto que proíbe utilização de canudinhos em estabelecimentos comerciais de Camboriú. Os detalhes é com o repórter Adilson de Souza. Foi aprovado em segunda votação o projeto de lei número 025/2018 da vereadora e presidente da Câmara, Márcia Regina Oliveira Freitag. O documento tem o objetivo de evitar o uso de canudos pelos estabelecimentos comerciais da cidade, já que eles são um dos principais responsáveis pela poluição dos oceanos. E é com a vereadora que a gente conversa sobre a aprovação, faltando somente agora a sanção do prefeito de Camboriú, Elcio Cunin. É mais uma vitória nossa, né, Adilson? Assim, entender que é uma obrigação nossa cuidar do meio em que nós vivemos, né? E o canudinho é uma coisa tão supérflua que pode ser substituída, que pode não ser nem utilizada, que a gente possa estar tomando o nosso refrigerante ou num copo sem a utilização de canudinho. E isso é o sexto maior poluidor de mares, rios e ambientes do mundo, né? Então, assim, vários animais, tartarugas, peixes e também outros animais de rios morrem em detrimento de estar ingerindo canudinho, achando que é alimento. Então, nós temos que pensar em perpetuar algumas espécies, inclusive a nossa, tomando atitudes como essa, né? Mudando aquilo que pode ser mudado. E aí veio a proposta desse projeto de lei no município de Camboriú, é meio pioneiro aqui na região, e a gente está sugerindo então a substituição para canudinhos biodegradáveis, que são aqueles de papel, que depois de utilizado, a própria natureza absorve sem nenhum dano, e aí a gente fica mais feliz, né? Com essa natureza aí conseguindo sobreviver a toda a modernidade e as demandas de poluição que existem hoje no nosso planeta. Claro que não é o maior problema ambiental, né? Mas é assim que a gente começa a mudar, né? Na realidade, nós temos outros projetos em encaminhamento já, Adilson. Inclusive, um projeto que vai ser também aqui na nossa região, talvez um projeto bastante polêmico, que é tornar a Câmara de Vereadores uma Câmara também ecológica, né? A gente vai estar utilizando tudo que pode ser tirado de uso, copo plástico, garrafa plástica. Vamos ter pontos de coleta de material eletrônico, organização de lixo, de tudo mais. A gente vai tornar, usando papel também, reciclado. Nós estamos fazendo um projeto bem bacana para implantar a Câmara de Camboriú como uma câmara correta, digamos assim, né? Com relação ao meio ambiente. Então, eu acho que a gente tem que começar a dar exemplo, que as pessoas comecem a se antenar com isso, com a responsabilidade que cada um tem com o meio em que nós vivemos, né? É importante isso, importante para a natureza, importante para as nossas crianças, saber que elas não precisam, para tomar um refrigerante, utilizar um canudinho. E assim por diante, né? É um pouquinho mais caro, talvez o comércio vai ter o seu prazo, o seu tempo para se adequar, talvez o comércio vá sentir um pouco no início, mas vai depois agradecer, porque é uma coisa importante para a nossa comunidade, é uma coisa importante para a natureza, é uma coisa importante para todos nós. Vereadora Márcia Regina Oliveira Freitag, presidente da Câmara de Vereadores de Camboriú, muito obrigado pela entrevista, parabéns pela iniciativa aí. Obrigada, Adilson, obrigada a todos os ouvintes, e é isso aí, Adilson, temos que pensar no futuro, né? Porque nós já estamos aqui, já estamos penando pelo passado. Então, vamos começar a organizar o futuro para quem vem depois de nós. Obrigado a todos, ouvintes. Eu sou Adilson de Souza, falando para a Menina FM, a mais gostosa de ouvir.